já dirigi carro automático, mas moto nunca. E pelo fato do conforto de tu só precisar acelerar, tu passa muita confiança, meu, e tu pode acabar fazendo uma bobagem, né? Claro que a moto não é de cilindrada alta, né? 160, mas mesmo assim. Comboio? É. E lá fui eu de novo procurar o pedal para trocar de marcha. Vamos arriscar tudo então na Max. Na ele Max. Claro que na descida aqui não vamos abusar, né? Cara, e conversava com... Bom, vamos falar das minhas impressões na Max, na N-Max. Moto muito confortável, tá? Várias vezes aqui eu procurei embreagem, procurei o pedal para trocar de marcha. Ela passa uma certa insegurança na reduzida, porque não está acostumado. Eu que não deixo andar numa moto automática, né? Na reduzida ela passa a luz, ó. Tomadinha? Vamos ter que apelidar essa descida, na descida da Bobadinha, cara. É. Homenagem à Marcha Lenta. É, Pomadinha do Marcha Lenta, é verdade. Famosa Pomadinha. Santo da Cavassete. O rei das lives, comemorando seus 1000 inscritos. Pessoal vindo pro santuário de... de Caxias, ali pela linha 30. Tá pegando um pouco de vento aí, gurizada, mas eu cheguei à conclusão que é por causa da bolha aqui, ó. A bolha faz com que o vento venha direto aqui na... bem no capacete aqui, ó. Talvez esse pô, pra mim, ser, por pegou, ser um cara alto... tem que pegar, vou fazer de novo. Seja um ponto... vai ser aqui na subida. Um ponto negativo dela, né? Porque vai fazer uma viagem com subida. Bastante vento, é olha. Hã? O cara manja, pode ter uma subida, tem um relevo aí, mano. Tem um aviso. Agora já vamos dar uma arriscada mais nas curvas aqui. Essa curva ela é maligna. É que é simples, Anal. O que eu estou estranhando é que a roda dela é
minha é pequena, entendeu? É larga, entendeu? É larga, mas a roda é pequena. Então, parece que quando tu vai fazer a curva, quando tu vai deitar, parece que a moto vai, que ela vai pegar no chão e vai te jogar longe. Parece que ela vai te jogar longe, entendeu? Os freios dela, acho que eu já falei isso, tem uma resposta rápida. Vamos lá, dá pra decidir. Porque ela não tem freio motor, né? Por isso que ela é disco, as duas rodas, é nóis. ABS. Bagaceiro ultrapassando a curva. É um bagaceiro, né, cara? Mas também o cara tá. Tá girando. Tá piscando ou tá gravando? O cara exagerou ali também, né? Vai amassando capim, cara. Tranca a rua, mede break. Mas pegou mais confiança na